Está na hora de unirmos nossas forças. Destro, Baronessa, Zartan, Banza, Machete, Storm Shadow e Thor. Usando a força das pedras de energia, nos tornaremos a força mais temível da história. Quando conseguimos aquelas pedras, a organização vai estender seu alcance até que todo o planeta fique em nossas garras. Mas antes, terá que enfrentar o Sigma 6, Snake Eyes, Long Red, Scarlet, Heavy Duty, High Tech, o Falcão Billy e Spirit, e ainda Kamakura e Jinx. E não se esqueça de mim, Kamel X! Sigma 6, nome secreto da unidade altamente treinada para missões especiais. Seu objetivo é deter a organização Fossil Cobra. Sigma 6, seja um herói! Sigma 6 vai arrasar! Seja um herói! Pronto pra lutar! Seja um herói! Não importa o lugar! Onde a organização Sigma 6 estará? Cuidado! No comando, é grande em ação. Snake Eyes, mão a mão, não é? Scarlet, vem pra lutar! Vamos conseguir! Vai explodir! Se a organização Cobra aparecer onde quer que eles ataquem, o Sigma 6 vai lutar. Não há como desistir. Yo, yo! Seja um herói! Sigma 6 vai arrasar! Seja um herói! Pronto pra lutar! Seja um herói! Não importa o lugar! Onde a organização Sigma 6 estará? Sigma 6! Onde a organização Sigma 6 estará? A Corrida, versão brasileira Centauro. Área Pantanosa. De acordo com o nosso detector, há uma pedra de energia nesse pântano. Ótimo, então vamos começar a escanear esse lamaçal. Se estiver muito fundo, fora do alcance dos detectores, não vamos conseguir detectá-la. Hightech disse que aumentaria a sensibilidade do scanner depois que consertar a moto ninja. Muito bem. Eu vou falar com ele e ver se ele precisa de ajuda. Os outros devem tentar descansar. Temos que conseguir aquela pedra antes que o Cobra consiga. Começaremos ao amanhecer. Entendido! Eu queria saber mais sobre essas pedras de energia, mas se o Cobra está atrás delas, devem ser importantes. Ah, vou redirecionar os levitadores de magma através do drive principal para ter mais potência. Posso dar mais combustão se reprogramar o controle de injeção para ajustar a mistura de combustível. Duck? É você? Eu... O que você... A localização da pedra de energia, onde ela está? Mesmo se eu soubesse, eu não diria. Eu vou te dar uma última chance para contar. Pare! Ei, Hightech, você está bem? Não se preocupa comigo, ele roubou a moto! A minha moto! Moto ontem à noite. Foi sorte ter construído duas delas. Fique de olhos abertos, Snake Eyes. Ei, você me escutou? Como a sua moto ninja tem se saído até agora? É meio difícil saber quando o piloto não se comunica com você. É, definitivamente o Snake Eyes é do tipo caladão. Que droga! Oh, ainda não é hora do almoço, amigão. Só tô fazendo uma boquinha. Só uma boquinha? Com os sanduíches que tem aí, dá pra alimentar um batalhão. Eu sou como um carro, preciso estar sempre com o tanque cheio. Você vai ter uma baita indigestão comendo desse jeito, mas quer saber? Deu vontade de fazer uma boquinha também. Que tal dividir esses sanduíches com seu velho amigo? Ei, pega o seu lanche! Não, duro! Não. Eu só quero dois sanduíches! Não! Vem cá! Eu não vou dividir esses sanduíches com ninguém! Ah, esses são todos pra mim! Hã? Ah, onde está indo com o meu dono? Espera aí, isso não é comida de passarinho! Ai.
volta aqui, seu ladrão de sanduíches! Billy é um caçador nato. Spirit, valeu, cara. Você salvou o meu... Billy ficou esfomeado depois da patrulha. Ah, esse sanduíche é meu! É a baronesa. Billy encontrou uma aeronave inimiga a uns 4 quilômetros daqui. Se continuarem com a velocidade que estão, chegarão ao centro do pântano em 10 minutos e 38 segundos. Certo. Spirit e Long Range esperem suas ordens aqui. Scarlet, Heavy Duty e Thunder Rat virão comigo. Nós vamos levar o Rhino e enfrentar a baronesa. Nós não podemos deixar que a organização Cobra tire a pedra da gente, mesmo que tenhamos que brigar feio pra isso. Snake Eyes, Duck não pode sair atrás da baronesa. Está indo para o sul. Você vai como interceptador para o time. Estou transmitindo as coordenadas. A nave Cobra está a 2 quilômetros ao sudoeste de nós. Preparem-se, porque nós vamos atacar. Entendi. Entendi. Baronesa, acabamos de receber uma mensagem de prioridade do comandante. Coloque-o na tela. Como vai indo sua caçada de terra? O alvo está perto. Vamos começar a cavar em breve. Certifique-se de que Duck não roube a pedra antes. Prometo que lhe entregarei a pedra de energia pessoalmente. Ótimo. Estarei esperando. Baronesa, há um transporte inimigo atrás de nós. Acalme-se, soldado. Coloque na tela. Estava esperando por isso. Liberem Liquidizer! Entendido. Cuidado, uma bomba! Eles são ruins de mira, hein? Aquela coisa nem caiu perto. A baronesa tem que ir pro hospital, tá precisando de óculos. Droga! Ah! O que está acontecendo? Não há nada que Duke possa fazer para salvar seu grupo. Ele ainda não sabe, mas está acabado. Agora nós os atolamos. Ativem a escavadeira e procurem pela pedra de energia. E acionem o bloqueador. Droga! Teve sorte? Não, as travas dos pneus não funcionam. Tudo bem. Muito ruim? Scarlet, entre em contato com o Hightech. Certo, Dutch. Moça, o Rhino está atolado. Acho melhor você seguir a baronesa com o Rock. Perdi contato com ela, Duck. Acho que eles estão bloqueando todos os meus scanners. Não se preocupe, pessoal. Long Range e eu podemos rastreá-la para vocês facilmente. Certo. Mantenha-me informado. Como vai achar a baronesa sem o scanner? Eu tenho outro scanner. E esse tem asas.